um espetáculo super legal com a Lola Melnick. Ela preparou um show super legal pra vocês. Atenção, com vocês, Lola. Vamos lá, Lola, com você. Gente, Lola, que balé maravilhoso. Qual o nome do balé, gente? Balé Carral, é isso? Carral, desculpa. Carral, conta. É Cia Carral, é uma companhia maravilhosa, que na verdade faz parte da família SBT, porque foram vencedores da primeira temporada do Cia Danço, Eu Danço. Desculpa, eu não tô conseguindo respirar já. Também é sacanagem, né? Ela mal dançou já perguntando, né? Gente, realmente, eles também estão aqui doando pro Teleton, se doando pro Teleton como todos nós. Eu agora vou pedir licencinha só um segundinho para vocês, que eu tenho que sair e voltar. Mas vocês voltam, né? Peraí, mas vocês vão voltar? Claro que sim. Vou voltar com outro visual aqui, pedindo doações, emocionando vocês, acompanhando você, Cristina. Um beijo para vocês, companhia Carral aqui, junto com todos nós. Vocês são maravilhosos. Cada um mais lindo que o outro. Parabéns, viu? Parabéns. Beijão. Lola, então, daqui a pouco você volta, né? Bacana, hein, gente? Bom, é por falar, olha,
em amor, né? I love you, tão bom, né? Amor. Eu gostaria de agradecer também ao grupo Aéreos, que nos emprestou a lira, que tornou a apresentação possível, né? E agora eu também preciso da licença de vocês pra respirar também, né? Pô, cadê? Ela já respirou, não? Já foi, então ela já respirou, então eu já respirei também. Pode ir embora.